Maravilha, maravilha. Olha, eu acho que se vocês que estão em casa essa hora não estiverem levantando para beber, deram vontade. Coçaram os pés assim e dizer: vou já tomar uma. Tá chegando o carnaval. Aqui a gente começou esse primeiro grito aqui no nosso programa. E não podia ser com a equipe mais competente que eu conheço, que é o meu amigo Vando e Fervendo Frevo. Com ele ferve mesmo, e agora tem mulher. Eu pensei que a moça tava fazendo aqui era freiback, como diz um amigo meu aqui, fazendo freiback, playback, mas a moça toca mesmo. Bom dia, meu maestro Vando, quanta honra receber aqui, já tava com saudade. Bom dia, meu mestre, é um prazer estar aqui hoje, poder mostrar o nosso talento piauiense aqui. Realmente todo mundo aqui é do Piauí. Que time é esse aí, rapaz? Tu lembra o nome desse todo mundo aí rapidinho? Não, lembro sim. Dali pra frente, então tudo é Fiteu ou do Colombo, né? Quando não é Fiteu, é do Colombo. Ou é avô. É. Aqui nós temos aqui o Papel, né? Conhecido o Papel do Trompete. Aí, trompete, dois Papel, trompete. Adriano. Ah. Caio no trombone, um talento, viu? Talento, um trombone, eu vi a lapada dele aí. O Tuca Maia, que é o famoso. Grande. Vilmar Barbosa também aí. Outro grande. O Edson Batera tá ali. Aham. O Manel. O irmão dele, né? É, o irmão dele. São cria minhas. Nem quem note, parece que a cara de um é o do outro. É, ali no trombone, o famoso Fotinha, né? Aham. O outro meu aluno também aí, o Léo do saxofone. E as princesas? A minha esposa, a Emília Santos. E a outra? Ah, essa aí é conhecida, Rosângela, né? E o maestro? E o vovô? O vovô que merece essa homenagem também. Aê, o mestre Colombo, 114 anos, não tem quem diga, de música, tranquilão aí, tocando pra você. Vando, você já andou, rodou, voltou, mas tudo começou aqui no projeto Banda Escola, que a gente lá da Fundação continua. Já estamos agora com mais duas bandas revivendo, vamos voltar às 14. Estamos com 8 e vamos fazer força para continuar, porque é um grande projeto e você é um dos responsáveis por essa turma estar toda aí fora das ruas. Certeza. Serviço social fora das ruas e tendo uma profissão. Hoje eu sou grato a esse projeto Banda de Música, na época do tempo do Alferraz, né, no Escolão do Mucambinho. A gente pode citar nomes aqui, o Maestro Rocha, o Maestro Elton, o Professor Heraldo, enfim, muitas pessoas aqui foram importantes nesse projeto. Hoje eu sou sargento do Exército, todo mundo sabe, um músico conhecido. Verdade. Já atravessei fronteiras, nacionalmente, né? E até internacionalmente. Internacionalmente. Agora mesmo tive um convite, eu e a Emília, para acompanhar o Fredito Linares, o mestre da salsa, né, da Colômbia, no Peru, aí vai. Estive lá no Sul, toquei com grandes nomes. Enfim, mas quero dizer o seguinte, a importância de que hoje tá aí o governo federal e outros poderes preocupados com esses assaltos, com essa insegurança que o povo está tendo, com essa falta da valorização da cultura, sabe? Porque eu sempre digo assim, é importante ver. Eu sou da política, sim, a gente tem que ver todo um contexto. Eu tenho aqui essa grata satisfação em contar essa história das bandas de música, que eu espero, quando eu sair daqui, eu, Lázaro... É sua história mesmo. Essa, quando eu sair daqui, eu me lembro que eu fui convidado para ser coordenador na época do... Inclusive, o prefeito era o Silvio Mendes. E eu era militar, aliás, sou militar, né? Para mim foi um... E eu aceitei o desafio ali. Inclusive, dei aula para pessoa de alta complexidade, conseguimos salvar algumas pessoas. E eu, tipo assim, eu não tenho partido, eu não tenho política, meu negócio é essência. Até mesmo que eu sou militar. E eu sou grato por isso, tenho uma família com 5 filhos, maravilhosos, estou conduzindo eles também para o caminho do bem. Só quero sempre dar um lembrete a quem tá nos assistindo agora, por causa do freio, por causa da alegria, que é importante a gente rever e valorizar. Dá um pedaço ali, puxar aqueles que estão precisando, sabe? É verdade. Que nós estamos hoje, todo mundo, nós estamos presos em casa, enquanto os bandidos estão assaltando, fazendo o que não presta. Tá aqui, eu posso citar aqui, ó, tem muitos que estão aqui, ó. Estão aqui, não fumam, não usam droga. Estão aqui tocando em busca de oportunidade, de tocar no carnaval. Até disso, as escolas de samba hoje estão de parabéns, que hoje estão no carnaval. Mas nós temos também as bandas de música, nós temos músicos aí tocando em banda de forró, alegrando esse povo todo. Nós temos que se rever o
a coletividade maior. Então, eu tô voltando aqui, praticamente tô em casa, né? Uhum. Tô aqui bem pertinho, o exército me transferiu pra cá de novo. Tu voltou? É, pô, já tô, tô mais próximo, de 5 mil quilômetros, tô aqui 800 quilômetros. Tá pertinho demais. Vou estar duas vezes por mês aqui, com certeza. E é claro, daqui um ano e pouco tô de vez aqui. Ratifico com você, se nós tivéssemos mais escolas, menos presídios, mais cultura, o nosso país seria outro. Vamos cantar? Vamos tocar alguma vamos coisa? Vamos tocar. Vocês tocam além do frevo, que é o machinha tradicional. Toca machinha, toca também samba, né? Samba enredo, toca de tudo. Na verdade, é um carnaval tradicional. Carnaval completo. Se nós tocamos frevo tradicional, o carnaval 2016 é o de menos, né? Isso aí não se fala. É verdade. Vamos mostrar aqui o frevo conhecido vamos... Cabelo de Fogo. Vamos fazer mais uma. Vamos lá? Pode colocar aí no chão. Tá vendo tu?
Tu não pode deixar de brincar o carnaval, rapaz. Dia 30, o nosso curso, no caminhão ou no chão, nós vamos estar na Raul Lopes fazendo o maior curso do mundo. Domingo, segunda e terça da outra semana, as escolas de samba na avenida. A prefeitura não vai deixar, não deixou ninguém abandonado. Temos carnaval. Muitas cidades brasileiras, mano, mais de 200 cidades brasileiras cancelaram o carnaval, mas nós estamos aí, o prefeito Mino Filho, mesmo nessa crise horrenda, nós estamos fazendo o nosso carnaval, porque o nosso povo merece. E tu é carnavalesco mesmo ou é só pra ganhar dinheiro? Tá, a prova tá viva, né? Quantos anos, mano? Ah, eu tô de carnaval. Ah, é muita história. A orquestra começou justamente no nascimento do Clube do Choro, quando eu fundei ali junto com a Vera Leite. Em 2003, nós começamos esse projeto com a Fervendo Feira. 2003, entendeu? E essa 16 anos, 16 anos. 16 anos, Wando. Wando, e aqui? Aqui nós temos essa nossa cantora. Bom dia. Quantos anos de carnaval, assim? Eu já tenho, acho que 20 anos de carnaval. Mas com mais 8 de idade, já tá uns 28 anos de idade, né? A saxofonista, Dona Patroa. Bom dia, Lázaro. Dona tudo Patroa? Bem? É verdade. Esse instrumento é maravilhoso. A senhora toca. Eu pensei que era a senhora fazendo que tá tocando e o outro aqui enganando. Pensou que era só dublagem, era né? Era Freiberg, como diz o baterista. Aqui mas tem café no bule, como diz. Muito legal. Muito legal. Eu tô vendo, Wando, que você consegue botar crianças, mais adulto, o nosso ancião mor. Amor da nossa vida. Né, Colombo ali atrás, daqui a pouco eu dar um take especial nele. É um prazer, uma honra ter Na verdade, esses meninos aqui já estão com 18 anos, claro. É a experiência que faz é o tempo. Agora, quando com você certeza. Tem aquele jovem que quer aprender, interessado em ensaiar, a gente vai passando essa experiência. E assim como eu peguei muita experiência com Colombo, com Neite, com outras pessoas, Orion, eu hoje estou passando essa experiência para eles. Pensei que tu tinha dito assim como eu passei minha experiência pro Colombo, hoje tu é velho, tu é muito velho, tu recebeu a experiência do Colombo. Wando, aonde vamos estar? Ter o prazer de ver esta maravilhosa vendo o frevo nesse carnaval. Daqui a pouco, o grande curso do Boteco, que é famoso. O grande curso do Boteco vai estar, tipo assim, como eu disse pro meu irmão, disse pros meus colegas, eu tô aqui, eu tenho prazer em tocar bonito. É verdade. O contrato não é ganhar o dinheiro, não. Não, isso aí é poder dividir essa alegria daqueles que vão brincar lá, beber, brincar, gastar dinheiro. É de me dar a condição de ter eles perto de mim para ter o meu prazer de tocar um frevo difícil, chamar a atenção daquelas pessoas a um ponto futuramente deles ver, não, é importante esse cara aqui, é importante essa orquestra aqui, e buscar futuramente valores para poder a gente poder valorizar essa arte que é tão bonita com e tão certeza. Bela. Aonde mais a Fervendo Frevo vai tocar nesse carnaval? Vamos estar dia 24 aqui, o Grande Corso, é claro, o Grande Corso, você sabe que eu sou muito conhecido, todos os caminhões que eu vando lá. Eu vendo várias bandinhas pra lá. Mas o meu curso, eu já fecho assim. Wando, eu vou estar no lugar tal, eu subo no caminhão dele. Eu vou estar no... Então, eu não posso agradar a todos. Eu disse claro. Assim, eu faço o meu itinerante, vou lá, atendo vocês, o que eu posso fazer, entendeu? Certo. Mas assim, dia 31 vamos estar numa parceria lá no Pernambuco, que vai ser um grande evento lá. Grande evento do Pernambuco. No Pernambuco. No dia... Na quinta-feira que antecede o carnaval, vamos estar no Ponte da Picanha. Uhum. Que eu acho que é no dia... Quinta-feira, dia 3 ou dia 4, meu Deus. De quinta-feira que antecede o carnaval. Na terça-feira que antecede o carnaval, vamos estar no Seu Boteco. Uhum. Né? E assim vai. A nossa agenda. Também fechei muito carnaval infantil, que é a orquestra também. Uhum. Eu o pessoal também quiser fazer aquele carnaval na sua casa, para sua escola. Uhum. Inclusive, Lázaro, eu fiquei surpreso que o trabalho da Fervendo Frevo com o repertório infantil, com aqueles desenhos da Peppa, aqueles bonecos que a gente leva junto também, né? E invadiu até no shopping, Teresina Shopping. Graças olha a só. Deus. E aí vai nas escolas particulares, a gente faz muito. E aí eu fiquei surpreso que as escolas, mesmo do estado, do município, as diretoras, Wando, tem como tocar aqui, eu vou tocar pra vocês. Vou lá, toco de graça. Daqui a pouco ela consegue com os pais fazem aquela contribuição e me surpreende com aquele valor. Uhum. E a gente vai lá e faz também. Não deixa ele de fora, entendeu? Essa que é real. A gente sente a satisfação quando está conversando com o Wando sobre a arte. Até brinquei, toca por dinheiro, toca... Eu sei que é exatamente o contrário. Porque o músico brasileiro, o artista nacional, se fosse tocar por dinheiro, não tocaria. Largaria a profissão. É o amor pelo que faz, por isso que dá certo. Por isso que as pessoas te acompanham, Wando, porque você
passa respeito e passa amor pelo seu trabalho. É isso que é importante na carreira da gente que é artista. Agora fale um pouco daquele velho. Tem como mostrar o velho aqui? Tem como mostrar? Fale um pouco do velho. Levanta aí, meu amigo. Mestre Colombo. Pelo amor de Cristo, tocou na primeira missa do Brasil. Colombo, quando eu cheguei de férias, fui lá na casa dele. Tava todo dormindo lá. Sim. Eu fui uma brincadeira com ele. Quando eu acordou assim, Vudinho, rapaz, é você mesmo, Vudinho. Eu digo, eu vim lhe buscar. Vudinho, eu tô sonhando, Vudinho. Não, não. Eu digo, não, você, o dia que eu ficar aqui tocando, você vai ficar sentado do meu lado ali, vamos brincar. Ah, o homem tá pulando aí, tá alegre demais. Disse que ele tocava e Noé cantava na arca. A arca foi andando e Noé e Colombo tocando. A honra muito grande você estar aqui no nosso programa, entendeu? Eu queria só que os instrumentos só passassem assim, como se fosse uma salva de palma para o nosso grande Colombo, assim. Sim, meu irmão, sim, meu irmão. Esse é Mestre Colombo. Que Deus te conserve com saúde. Vando, mais alguma coisa? Posso tocar mais uma pra gente? Podemos, só queria agradecer os patrocinadores aqui. Mande, fala Colégio de todo Arce, mundo. Colégio Conexão, que sempre tá com a gente aí. É, o Carlos de Serigrafia, que tá também nesse apoio. O Estadeu também. Essas parcerias que nós estamos aí. Carlão agora também se intitulou o padrinho, né? Desse projeto. Vando, eu quero fazer parte desse Carlão lá do Boteco. Vando, eu tô contigo, eu adoro frevo, eu adoro machinha. Então, eu vou te titular como nosso padrinho, tá? Tá tranquilo, um dos nossos padrinhos. E dizer aqueles que querem patrocinar o nosso trabalho, tá aberto. Quiser fazer parceria, tem muitas coisas legais que a gente pode fazer em troca. O telefone não precisa dizer que a Amanda e a Marcela vão colocar aí no rodapé. Agora, um abraço pro meu amigo goiano aí no teu bar, viu, amigo velho? Aqui todo mundo é fã. Agora, esse povo tá bebendo muito aí no teu bar, rapaz. Era um monte de... Viu, Lázaro? Esqueci aqui do gelo polado. Gelo polado, amigo Fábio. Quem for para suas festas, não esqueça do gelo polar. Compre aquele gelo maravilhoso. Olha, Fábio, tá me ouvindo, viu, cara? Ô, jabá pesado. E vamos que tocar mais uma? É terminando o programa, Amanda? Tocando mais uma? Posso mandar um abraço? A última? Pode mandar um abraço, mande. Um abraço. Momento. Me assistindo, os meus amigos do trabalho também. Não vou falar empresa, né? Porque são vários. Isso. É, o pessoal da minha rua. Moro aqui no bairro aqui pertinho, no bairro de Fátima. Um abraço pra todo mundo. Obrigado por me assistirem. Por me escolherem como cantora também, que eu sei que vocês são os meus fãs. Obrigado. Agradeço a todos e digo sempre, carnaval ou fora do carnaval, Vando e vocês têm sempre espaço aqui e aqui na nossa TV, tá? Obrigado mesmo. E a gente vai. Até domingo nós estamos de volta com você. Nossa terra! Segura nosso carnaval, gente! Fagulhas, pontas e cruz, brilham estrelas de São João. Papados, shorts e chachados, segura as pontas do meu coração. Pontas na guerra, magia, ninguém matava, ninguém morria. Nós deixamos da alegria, o que explodia era o amor. Nós deixamos da alegria, o que explodia era o amor. Fagulhas, pontas e agulhas, brilham estrelas de São João. Papados, shorts e chachados, segura as pontas do meu coração. Bombas na guerra, magia, ninguém matava, ninguém morria. Nas trincheiras da alegria, o que explodia era o amor. Nas trincheiras da alegria, o que explodia era o amor. Agia aquela fogueira que me esquentava a vida inteira até na noite. Sempre a primeira festa do interior. Aquela fogueira que me esquentava a vida inteira até na noite. Sempre a primeira festa do interior. Fagulhas, pontas de agulhas, brilham estrelas de São João. Papados, shorts e chachados, segura as pontas do meu coração. Bombas na guerra, magia, ninguém matava, ninguém morria. Nasce
cheiras da alegria, o que explodia era o amor. Nasce cheiras da alegria, o que explodia era o amor. E aquela fogueira que me esquentava a vida inteira, até na noite, sempre a primeira festa do interior. E aquela fogueira que me esquentava a vida inteira, até na noite, sempre